nigga, what? Nigga, we hold it down like we supposed to. Nigga, you can front if you want, we be popping them things. Yes. Every hood we go through, all the gangsters around. Novela pra macho. Já começou? Já começou a novela pra macho? É nóis! Já começou a novela pra macho. Direto de Barrarém! Pra nós também, agora tem que pedir informação pra guia aqui. Porque... É. A Bianca clandestina. Bianca clandestina. Temperatura é 36 graus, sensação térmica aqui deve estar uns 80. Hoje tá bem quente. Tá bem abafado. Hoje tá fresquinho. Tá abafado hoje. Hoje tá fresquinho. Aqui você. Como é que chama o lugar que a gente tá indo? Não é Murraraca. Manama South. Você, como se você fosse lá pro Marcelo, lembra? Tem que pegar aqui a direita então. É, a direita. Mais uma direita. E a novela pra lá. A direita ali, ó, você tá virando? Ponte? Foi na ponte. Ah. Eu, como a gente foi pra casa ontem pro restaurante ontem, Área diplomática. É. Não, eu já tô tão acostumada com você dirigindo aqui. Tô em casa. Já tá em casa? Tô em casa, sentindo em casa já. Com certeza, tu pode sentir. Eu já fico quietinha, nem falo. Vai até... Hoje dá pra ver que a umidade tá alta, por causa desse tá embaçado lá, né? Acho que embaçado, parece fog, né? É. Mas não é fog, é... É umidade, é, né? É umidade. É no primeiro sinal... Aqui é o consulado da Palestina? Não. Não é Palestina, não tem... Não, africano, da África. Aquela bandeira lá? É. Na África é onde? Qual? Olha da França ali também. É da África? É, não sei qual país. Não sei qual país da África. Tem que ver. A próxima. O próximo sinal à direita. Na verdade não era no sinal, mas era mais pra cá. À direita? É daqui, mas agora no sinal à direita. Completamente. Aqui a gente tava comentando agora aqui que o povo aqui é tudo meio doido pra dirigir, mas você não vê um acidente, né? Você vê nem aqui na contramão, em cima de calçada, faz os etelos aqui, mas ninguém encosta um no outro, não. Porque é muito mais trabalhoso, é muito mais trabalho. Aí os carros aqui precisam ter seguro, alguma Sim, coisa? Sim, todos têm. Todos têm? Então, é obrigatório? Só pra acidente. Mas de roubo, essas coisas, não tem, não. Parte roubo aqui, você falou que não... Não rola? Não tem, né? Não rola. A não ser aquilo que o Bebe falou, entre certas culturas, entre eles e tal, mas aqui no mundo árabe... Eles não encostam em nada um do outro? Não pode. Aí, o caboclo aqui, o trânsito tá congestionado e tá buzinando na bunda do outro ali. Porque que tem que ir, né? Pra onde não sabe, mas quer que o outro vai. E aqui reto, completamente reto, a gente vai no... tem o... Nos camelos. Então tá com ideia fixa com o camelo. Tem que ver, garoto. Os camelos, vim aqui pra ver camelo. Ideia fixa com o camelo, você vai ver. Eu vou te colocar em cima de uma corcova, tu vai pular, que vai ficar todo assado, você vai ver. Tem o depósito da Sadia. Olha um caminhão velho lá. Tem o depósito da Sadia. Tudo em frente. E em frente a esse depósito da Sadia tem... Sadia, que é do Brasil? É, do Brasil. Depois a gente passa lá. Em frente onde tem, que vende aquelas carnes picanhas, costela, essas carnes assim, mais difíceis de encontrar em supermercado. São carnes exclusivas. Aqui, né? Lá no Brasil, em qualquer... Açougue que você encontra. Qualquer beirada encontra. Igual lá na Inglaterra. É muito gostoso a gente saber que a gente pode entrar no açougue. Isso daqui eu sinto muito Mas falta. Então o picanha tem que ir só lá nesse lugar lá pra pegar?
Será que eu não vi açougue aí por aí? Não, difícil. Tem mais assim das carnes deles, né? É o lembe, essas coisas. Tem até carne de camelo, meu irmão. Não é minha praia. Carne de camelo. De camelo. Então esse aqui é do quarto. Esse carro aí, né? Pergunta, eles vêm todos por saldo. O Kuwait, ele tá um pouquinho mais pra cima? Tá pra cima. E é um país tranquilo também? Olha, é um país tranquilo também, que é igual a Arábia Saudita, mas as regras do Kuwait são mais rígidas do que da... Da Arábia? Da Arábia. Mesmo as mulheres dirigindo primeiro no Kuwait, não era assim qualquer mulher que podia dirigir, e continua até hoje. É só com autorização, se a mulher era casada e tinha filhos, e se era solteira tinha que fazer faculdade, e tem que autorização, no caso, se ela é solteira do pai, se é casada do esposo, entendeu? A estrangeira não, a estrangeira... Ela pode dirigir? Pode dirigir. Ela pode até fazer a carteira dela lá. Mas o bom da Arábia Saudita, agora que abriu para as mulheres dirigirem, que qualquer uma pode dirigir. Lógico que tem famílias conservadoras que precisa da autorização. Mas no caso é só ir lá tendo a idade, entendeu? Específica, tendo a documentação, é só ir lá e aplicar e fazer o test drive, né? É interessante. É. Aqui tem Toyota pra dar com pau, né? A maioria dos carros aqui, acho que 90% dos carros aqui é Toyota e Nissan. Vamos falar a verdade. Toyota é o bicho, meu irmão. Essa é uma... Esse carro dela aqui é Sequoia. Dela não, o meu, né? Ela é teu. Como ela impossessou do meu, né? Eu vou impossessar do dela, né? E eu acho que nessa troca aí quem tá ganhando é eu, né? Tem que virar aqui à direita? Tem. Olha que lindo que vai. Tu passa com o Volvo, meu irmão, não passa com a Sequoia? Pai, eu vou empurrar. Você é doido? Tenta. Tenta o quê, meu? Empurrar o outro pra frente? É mais ou menos isso. Na hora que chegar pertinho assim, ó. Não, vai não. Vai, tio. Tem que buzinar também? Não precisa. Mas ele poderia, né? E um cadiquinho pra frente. Não, não passa não. Não. Eu tô vendo aqui já que não passa. Não, mas é, vai passar do lado daquela mesquita lá? Aquela ali é que o André falou pra mim que é a que é grande daqui, é, né? É a grande mosca. Ela é a grande mosca. Aí de volta e meia aqui a gente tá escutando. Parece um berrante. Ele tá fazendo direitinho. Olha, eu tô achando que você não vai embora mais não, hein? Aqui já me virou sua morada fixa. Eu vou gravar e vou colocar no canal, tu vai ver. Esse aqui vai pro canal? Vai, não, eu vou colocar quando chamarem pra reza. Ah. Eu vou colocar no canal, você vai ver. Aí a turma vai ver. Pronto. Vai reto. Aí a turma vai ver que é igualzinho como você tá cantando aqui, ó. Que o André falou pra mim que são 6 rezas por dia, né? 6 preces, né? Que eles falam. E no Ramadã tem 7. Uma mais, 7. Aí de volta em meia tá tudo parado, né? O que que a gente tá indo fazer agora? Pegar umas... Vamos fazer um spoiler? Pegar umas... Camiseta pro canal. Olha as camisas aí, gente. Aqui, ó, no... Na Inglaterra, uma porra dessa aqui, o cara já tinha tomado um monte de multa aqui já. Não pode aqui, ser. Aqui também, igualzinho lá, né? Aí, tenta fazer isso. Aí, o cara tá deixando você, viu? Também existe gentileza aqui no mundo árabe, primeiro, você viu? Primeiro, tô vendo. É. Não, você tem que permanecer aqui à sua direita. Direita. É. Permanece à sua direita aqui no... Al Marif Avenue, você vai dobrar à direita. Se ligou? Onde é? Não, acho que ela ia reta aqui, mas não... Então, aqui ó, Al Marif Avenue.
Mas não é aqui agora? Não. Ah, porque os carros aqui viram à esquerda? É. Não, vai tudo reto aqui também. É tudo reto também, mas lá na frente talvez você não consiga passar. Direção defensiva. Se programar antes. Tá certo. Eu tentando. Tá certo, tá cagar certo. A regra pro motorista. Tá ensinando o cu a cagar. Isso! Né? Eu tô ensinando o cu a cagar aqui. Tá ensinando o cu a cagar, né? Fazer o quê? E não é? Ah, tem problema não, tem papel aqui, é pra limpar. Não, mas é, tá certo, quer dizer, é do lugar, né? Então você conhece, eu não conheço, né? Porque aqui gente... é a lei do carudão, né? Tipo, é. A parte esse aqui que parou pra gente aqui, mas senão é ter que enfiar a cara aí. Buzinando, enfiando a cara e vai buzinando. A lei do carudo e do abusado. Yela, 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 yela. Que é, vamos, vamos, vamos. Yela. Yela, yela. Ó, oh, eles têm ônibus. Tem? Ué, não. Eu vou te falar uma coisa com toda sinceridade. Eles têm ônibus. Desde o primeiro dia você tá. Ah, eu não vi ônibus aqui. Eu falei, tem, querido. Tem sim. Tem uns bulu aqui sim. Aí você não viu. Aí eu te mostrei. Aí depois de você. Ih, não é que tem? Aí agora. Ih, não é que tem ônibus? Agora menina, você tá com essa de memória. Essa aqui não é um lugar certo. Polícia. Essa aqui é outra mesquita. É, outra mesquita, até aqui é Shia. Aqui é mesquita. Aquela é sunita? Aquela é suni. Essa aqui é Shia. É direito ou reto? É, aqui tá falando pra ir. Acho que é direito aqui, né? É reto. É. Tá, porra. Reto. É reto. Aqui. Ah, é então passa ela, nessa. Ela vinha por essa aqui de dentro, lembra? Ela passava por essa aqui de dentro, porque eu perdi a entrada lá. Aí por isso que eu te coloquei aqui. Talvez que aí ela... Ela vem por aqui, por dentro. Essa mesquita aqui ficava à esquerda dela. À esquerda aqui, ó. Desse lado aqui, ó. Aqui, meu querido, aqui. A gente vinha de lá. Por isso, ela ficava à esquerda do carro. À esquerda, é. E a gente dobrava à direita. Cara... Eu acho que hoje tá mais bizito, né, menina? Não sei se é impressão minha. Cara, tu tá me fazendo andar mais do que... Lógico. Mas que notícia ruim, né? Andando pra caralho debaixo de sol quente aí. Ainda bem, né? Ainda bem que você... Ontem no clube ainda conseguiu trazer umas nuvenzinhas pra cobrir o céu. Questão de 10 minutinhos só e já foram embora. É mesmo, né? Não, estou trazendo chuva pro Oriente Médio. Aí veio... Duas gotas d'água. Tá tudo filmado. E só pim-pim mesmo, acabou. Pim-pim. It's over. Pensei, vixe, vai chover. Vai chover. Vai nada. Será que é aqui? Ela entra? Não, Marifa Avenida. Reto. É aqui, eu acho que é aqui. Aqui? É. É aqui mesmo. É aqui mesmo. Agora que a gente vai ver o coro cantar. Esse aqui, aí ó. Al Ma'arif Avenue. Ma'arif. Ma'arif. Aqui. Ma'arif. Não, que eu tava lendo em cima, porque de baixo não... Você já tá lendo em árabe, cabra? Tava lendo a escrita de cima, de baixo não me interessa. Já tá vendo? Você já virou um shake? Você sabe o que significa shake? Não, eu descobri, né? Descobriu? Príncipe. Né? Príncipe. Príncipe. É, rapaz. Ó, isso daqui é... Ah... Ministério da Educação, aqui à esquerda. Professional Development. Uh-huh. Kingdom of Bahrain, Ministry of Education. Bahrain. Porque na verdade esse Ah, explica aí pro pessoal aí, né? Você que é daqui, né? Que pode ser mais clara a coisa. O pessoal acha que esse. Aquele pano lá que eles viram nas fotos lá e tudo mais lá é uma coisa religiosa, né? Não. Tipo, explica direitinho, aquela vestimenta branca lá, o que significa aquilo ali, né? Pra que serve, né? Aquilo ali é um costume, que aqui é um deserto.
Então, existem muitos sandstorms por aqui. O que é sandstorm? É tempestade de areia. E é um lugar muito quente. Aquele tipo de roupa é para proteção. Já começou há muitas décadas atrás. Eles usam é para proteção, para se proteger. Não tem nada a ver com estilo religioso. É a mesma coisa das mulheres com a abaia. É, o nijab, sim. De cobrir a cabeça, assim, não cobrir o rosto. Cobrir o rosto já é escolha da família. O nijab, sim, a mulher cobrir a cabeça tem a ver... Que seria com, o véu, né? Que seria o véu. É, tem a ver com religião. Agora, não a abaia. A abaia é a escolha da família se ela vai colocar ou não. É, no caso também dos homens, o tobe, né, que é aquela vestimenta aquele completa, aquele branco ali, é para proteger, para proteção. Então, como isso eles usam há muitos anos e eles se sentem confortáveis, ficou, né? Ficou igual no Brasil e outros lugares que se usa bermuda porque o clima é tropical e ele é muito calor, é muita umidade. Aqui não, aqui muitas vezes o calor é seco, é diferente o calor daqui para outros lugares. Então aquilo ali serve para proteção mesmo. E aquele negócio na cabeça, você viu que na hora que tava ventando o cara pegou, amarrou para você e proteger. Protegeu você. E na hora que tá ventando tem tempestade de areia, eles pegam aquele véu e cobrem a cara para proteger o rosto. Para proteger o rosto, para poeira não entrar no nariz, na boca. Mas só tem um só que você falou aqui que eles colocam em cima ou embaixo daquele véu ali, que é religioso, né? Que tem tem um negócio que é aquilo redondinho, né? Ah. É igual no... Eu não sei o nome direito. No judaísmo tem aquela negócio que eu coloco. Então, aquilo ali, se a pessoa colocar a mão, cada um, por exemplo, o homem que colocar a mão naquilo ali, ele tem que vestir. Ele não pode passar para outra pessoa. Só ele pertence. Só ele que usa. Até mesmo na hora que você vai comprar, você pegou ali uns 10 ali sem querer, você vai ter que comprar os 10. Então, entendeu? Tipo, aquilo ali tem significado religioso. Aquilo ali tem significado religioso, que até eles colocam, e até ajuda também para não cair, uh-huh. Entendeu? Para baixo e para cima. Aquilo ajuda a não cair. Tá aí a explicação. Exatamente. O pessoal não é religioso, né? Muçulmano, sei lá. É, e realmente lá o dia que eu coloquei lá, né? Que o cara, que todos eles aqui agora, quando me vê aqui, né? Você quer comprar? Quer comprar? Ó, pega esse aqui. Uhum. Tipo, o dia que eu experimentei lá, a gente sente a diferença na hora. Tipo que, sei lá, parece que corta, né? O calor. O calor, né? Corta na hora. As minhas abaias também, eu vou pegar as minhas abaias, depois eu vou mostrar pro pessoal do canal. Vou colocar o hijab também. O que que acontece? Se fosse religioso, na hora que eles saíssem daqui, eles não tirariam. É igual o véu para as mulheres. Como é religioso, muitas colocam até outros coloridos. Ah. Tá entendendo? Eles colocam até outros coloridos. Se fosse uma questão de religião, deveria ser só preto, né? Só preto, ou os homens também só colocariam o tobe mesmo fora daqui. Entendeu? Se fosse uma questão religiosa. Então, ou seja, não é uma questão religiosa, é uma questão mesmo de cultura que foi passada por causa do calor. Eu acho que o nosso é aqui à direita, não é? É aqui à direita, porque esse daqui, ó, foi lá naquele lugar lá, aquele primeiro do embroidery. Não lembro do embroidery? Eu acho que não. O primeiro foi aqui. Aonde? Aqui atrás, aqui. Então é aqui nessa rua mesmo. O outro era mais em cima lá, numa curva assim. Numa curva? Então é pra lá, não é? Eu não sei se é nessa aqui reta, né? Mas... Cara, porque você... Eu acho que é nessa rua aqui, não? Tem que quebrar aqui? Não, vira aqui. Peraí. Deixa eu dar uma olhada direito. Aproveita que tá parado o trânsito. O lugar é bem interessante, galera, tipo assim, pitoresco, né, vamos falar, sei lá, tipo, eu tinha outra cabeça, né, outra visão disso aqui, né, tipo, chegar aqui e encontrar só nego coberto da cabeça aos pés. Ela deu o sinal ali que é pra cá, pra direita. E ela falava, ó, não é bem assim não, né, não é bem assim não, né, e realmente eu tô vendo que não é, né. É a direita? É a direita. Vou ter que descer mesmo, né? Vai ser muito longe aqui? Hã?
Não, não é muito longe. Eu acho que eu vou andando. Eu vou andando, você vai ter. Aí quando eu chegar lá na frente, já tá com o negócio na mão. Eu já tô com o negócio na mão. Ok? É, garoto, espera. Vai tá muito longe, não? Tranquilo. Vai queimar o coco aí, não. Hã? Vai queimar o coco no sol aí, não. Esse cara parou aí bem. Encostar aqui, ó. Eu tô achando que ela errou o lugar. Ah, não é aqui não. Não é aqui. Vai voltar pra trás, porque não é aqui não. Tá aí, galera, mais um videozinho aí, só mostrando, aproveitando as explicações dela aí, né? Vou colocar aqui no estacionamento aqui. E eu vou gravando mais aí dentro aí pra mostrar pra vocês, né? Compartilhando aí, cultura completamente diferente da nossa. Falei pra você que não é aí? Errou o lugar. Beijo na bunda, galera, até a próxima e fuma!